A fumaça tampou a cidade de Acreúna, um cenário assustador. Vai queimar tudo, eu não tenho o que fazer, Roger. Acabou tudo. Produtores rurais tentavam salvar o que podiam e arriscavam a vida para minimizar os prejuízos. Muito desespero e tristeza. Não vê nada. Tá só eu todo aqui. Só eu todo. Cara do céu. Eu nunca tive. Rapaz do céu. Para todo lado que se olhava, poeira, fumaça e destruição. Acabou tudo. Fazenda inteira, acabou tudo. E cerca, não ficou nada. Camila é esposa de um agricultor da região e relata os momentos dramáticos em que o fogo encurralou o marido dela e outros trabalhadores da fazenda. A esposa do caseiro me deu a informação que estava tudo pegando fogo, que me deixou mais desesperada, que eles estavam se abrigando no chiqueiro, próximo ao chiqueiro, para se proteger do fogo. O fogo pegou toda a área do meu esposo, toda a área, só salvou mesmo o galpão e a casa, graças a Deus salvou as pessoas, os funcionários da casa, e máquinas agrícolas que estavam fora do galpão, tipo boca de colhedeira, carrinho de colhedeira, tá totalmente destruído. O incêndio começou no início da tarde desta quinta-feira e o trecho da BR-060 entre Rio Verde e Acreúna chegou a ser interditado por causa da fumaça que impedia a visibilidade dos motoristas. A via já foi liberada e, segundo o Corpo de Bombeiros, as chamas já foram controladas. Ainda não se sabe as causas desse incêndio. Com certeza, o vento foi um fator que favoreceu muito aí o alastramento, mesmo a propagação desse incêndio, sem sombra de dúvida. Em Rio Verde, um grande incêndio queimou várias áreas de plantação. Esse vídeo, feito por um fazendeiro, mostra o fogo se aproximando da casa dele, onde mantém criação de gado. De novo, meu Deus do céu. E quem vai salvar nós desse mato? Até quando, eu não sei. Segundo informações preliminares, o fogo começou no aterro sanitário da cidade. Os bombeiros informaram que por lá as chamas também já foram controladas. Segundo a corporação, 99% dos incêndios são provocados por ação humana, como esse no Morro do Mendanha, aqui em Goiânia. Imagens do circuito de segurança de uma casa mostram o exato momento em que o motociclista para, ateia fogo no mato e sai. As chamas logo aumentam e permanecem até a noite. Nesse vídeo, o fogo está bem próximo da fiação elétrica e de várias casas. Esse tipo de ação é um problema grave, principalmente nessa época do ano. A gente tem um fator 30-30-30, que é a temperatura muito alta, acima de 30 graus Celsius, a umidade relativa do ar abaixo de 30%, e nós temos aí os ventos acima de 30 km por hora. Então são fatores que favorecem aí a propagação dos incêndios. Então nós atingimos o ápice nos meses de agosto, setembro, que é quando nós temos o maior número de ocorrências devido a essas questões climáticas mesmo. A mesma situação foi vivida por moradores do condomínio Esmeraldas, também em Goiânia. Câmeras de segurança mostram quando uma pessoa acende um pedaço de algo inflamável num lote baldio. Pouco tempo depois, ele vai embora. As chamas logo se espalham e tomam conta do terreno, enquanto os moradores, aflitos, tentam apagar o fogo com mangueiras. E é justamente esse tipo de ocorrência que os bombeiros mais atendem. O carro-chefe aí da nossa instituição são os incêndios em vegetação dentro de terrenos e lotes baldios. As pessoas muitas vezes querem fazer a limpeza dos seus terrenos, dos seus lotes, e ao invés de fazerem uma capina, uma roçagem, que é o mais seguro, elas acabam colocando fogo. Mas é importante ressaltar que atear fogo em vegetação é crime ambiental. A lei de crimes ambientais, a lei 9.605, que prevê aí uma detenção de 2 a 4 anos e multa, além também do Código Penal, no artigo 250, que prevê aí de 3 a
6 anos de detenção e multa também para essas pessoas que muitas vezes respondem criminalmente por acabarem aí atingindo a integridade física de outras pessoas em decorrência desses incêndios. De janeiro até agora, o Corpo de Bombeiros já registrou mais de 5 mil incêndios florestais, sendo 507 ocorrências só neste mês de agosto. Uma das principais dificuldades da corporação é chegar a esses locais por conta dos terrenos acidentados. E aí, quando dá, é essa viatura aqui que vai. Ela é propícia para esses incêndios florestais e comporta mais de 12 mil litros de água. Mas em muitas situações, o terreno é tão acidentado que não tem jeito do caminhão ir. E aí os bombeiros precisam juntar todos esses equipamentos aqui, colocar nas costas e ir para o combate a pé. Os incêndios também acontecem em área urbana, como esse desta sexta-feira na esquina da T9 com a T3 no setor Bueno. Os bombeiros atuaram no local e já apagaram as chamas. A corporação alerta a população sobre os cuidados ao se deparar com algumas dessas situações. Primeiramente, acionar o Corpo de Bombeiros via 193, para que rapidamente a gente possa estar enviando as nossas equipes, né? As pessoas que trafegam ali nas rodovias precisam muitas vezes terem cuidado e entenderem que precisam parar, esperar, não avançar, porque muitas vezes isso pode comprometer a própria segurança dessas pessoas, né?